E olha aqui, o Conselho Nacional de Justiça avalia o Tribunal de Justiça de Rondônia como uma das melhores instituições se comparada a outras regiões do país nos itens governança, gestão e tecnologia da informação. Alcançar metas e ser reconhecido pelo trabalho é o que as pessoas desejam ao longo da vida. Se tratando de órgãos públicos, esses objetivos são um desafio, principalmente quando as avaliações são feitas nos órgãos judiciários de todo o Brasil. Foi o que aconteceu com o Tribunal de Justiça de Rondônia. A cada ano, a qualidade e a maturidade da instituição são avaliadas pelo Conselho Nacional de Justiça. Ângela Carmen é secretária de Tecnologia da Informação e Comunicação do TJ de Rondônia. Ela explica como foi o avanço na área de TI do tribunal. Foram 2 anos de trabalho que nós investimos dentro da secretaria, trabalhando com governança. Então, nós trabalhamos com a instituição de processos, com planejamento estratégico, com a formação de comitês, né, e com a gestão de todos os projetos, melhorando e monitorando a gestão dos nossos projetos. Então, foi dessa forma que nós conseguimos atingir esse nível na qualidade dos nossos serviços. São 3 áreas, né? Primeiro, a infraestrutura, investimento em pessoas, que aconteceu com a reestruturação da Coordenadoria de Informática, transformando uma secretaria, e também com os serviços e as pessoas que trabalharam nesse conjunto todo, os investimentos, a infraestrutura e as pessoas. A pesquisa do Conselho Nacional de Justiça avaliou 92 órgãos do Judiciário. Eles responderam questionários acerca de gestão, governança e infraestrutura de tecnologia da informação. E no índice de 0 a 1,0, o Tribunal de Justiça de Rondônia obteve uma nota de 0,87, sendo um dos melhores, colocando ele em primeiro lugar, junto com o TRT da 4ª Região. As mudanças na tecnologia da informação do TJ permitiram que fossem criados o cartório unificado e os juizados virtuais. Para o secretário-geral do Tribunal de Justiça, um ganho enorme para o tribunal e principalmente para o cidadão. Essa classificação representa um reconhecimento de todo o investimento que foi feito na gestão, nesses últimos 2 anos, na gestão do desembargador Sansão Saldanha, em relação à melhoria do serviço judiciário. Isso, além de um reconhecimento, representa para o cidadão a melhoria do serviço judiciário como um todo. Então, o cidadão tem mais garantia de rapidez, de qualidade no serviço que nós prestamos. Olha, só nos resta aqui parabenizar, dizer do nosso orgulho de nós termos o nosso Tribunal de Justiça, não só de agora, mas de muitos anos, sempre se destacando e na vanguarda entre todos os tribunais de justiça do país. Impressionante já os prêmios, os reconhecimentos que o nosso TJ tem alcançado através dos tempos como um dos tribunais mais ágeis e no quesito tecnológico da mesma forma. E olha, é bom a gente fazer o registro também, e já se esperava isso, o doutor Sansão Saldanha, que foi citado aí na reportagem, está já em final de mandato, e nesses 2 anos, efetivamente, ele continuou dando ao Tribunal de Justiça, assim, uma dinâmica extraordinária, coisa que já vinha sendo feita pelos seus antecessores, e isso, obviamente, que fez com que o TJ mais uma vez se destacasse. Agora, nos próximos dias, assume o TJ de Rondônia, o Dr. Walter Waltenberg, e certamente vai continuar nesse mesmo trabalho, nesse mesmo diapasão, fazendo com que o tribunal continue prestando esse relevante serviço ao nosso Estado. Justiça se faz também dessa forma, e principalmente começa por aí, pela organização, pela eficiência, pela agilidade e pelo avanço tecnológico que possibilita uma série de avanços importantes para o nosso tribunal. Estamos realmente muito felizes, parabéns ao desembargador Sansão Saldanha e toda a sua equipe.